E finalmente, depois de meses que rolou muito rumor, muita especulação e tudo mais em volta da nova DLC do GTA Online, até que fim a Rockstar apareceu e anunciou que vamos ter sim uma nova DLC do GTA Online. E além disso, ainda teremos algumas mecânicas novas no game. E tem coisa que a gente estava esperando por muito tempo e finalmente a Rockstar fez e vai colocar no jogo. Tudo bem que já está no finalzinho do GTA do jeito que a gente conhece, mas pelo menos está vindo. Mas antes de mostrar tudo aqui para vocês, eu quero pedir muita força de geral. Se você é novo e tá chegando aqui no canal pela primeira vez, não esquece de se inscrever para ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos games. Todo dia tem vídeo novo para te atualizar e deixar por dentro de tudo que tá acontecendo. Só para não esquecer também, eu tô postando todo dia lá no meu Instagram. O arroba é esse daqui que tá aparecendo na tela. Vou esperar todo mundo lá pra gente trocar uma ideia bacana. Então, sem mais delongas, bora lá pro vídeo. E aí, pessoal, Game Assado aqui e finalmente a Rockstar anunciou a nova DLC do GTA Online. E já tem data para chegar e tá bem pertinho, vai chegar dia 13 de junho. E não é só um conteúdo novo de DLC não. Vamos ter atualizações no jogo de algumas coisas que a comunidade pediu muito para a Rockstar. E finalmente, por um milagre, eu não sei como, a Rockstar ouviu todo mundo e vai atualizar. Vamos começar falando da DLC que foi anunciado na data de hoje nas redes sociais da Rockstar, com o título de San Andreas Mercenário. E um texto abaixo que diz o seguinte: não é segredo que a Mayweather Security é tão corrupta quanto todos os outros nessa cidade. Mas agora se fala nas ruas que esses assassinos contratados obscuros estão aumentando e espremendo qualquer competição desonesta no sul de San Andreas para profissionais autônomos no submundo do crime. Essa pode ser a gota d'água e a hora de atingi-los aonde dói. Foi ao lado de uma equipe de elite e ex-operadores militares para lutar contra as forças monolíticas do maior exército privado de San Andreas em GTA Online. San Andreas Mercenários, uma nova atualização repleta de ação que abrange as ruas, mares e céus, de 13 de junho. Já deu pra notar que as novas missões vão envolver o pessoal da Mayweather e ainda muita força militar, com as aeronaves, tiro, porrada e bomba, tudo que tem direito. Agora a gente já sabe que a Rockstar representa em quase todas as DLCs. É claro que nem todas são 100% maravilhosas, mas geralmente pela qualidade da Rockstar não dá pra se esperar uma DLC ruim. Outra novidade que vai chegar nessa atualização é o Avenger, que agora vai se tornar um centro de comando aéreo, mais ou menos parecido com aquele caminhão de centro de operações que a gente já tem. Eles prometeram também que a gente vai embarcar em novos empreendimentos, com contrabando valioso e uma oportunidade de ganhar mais dinheiro e mercadorias. O hangar também vai passar por atualizações, incluindo a capacidade de armazenamento e personalização. Isso também estava precisando de uma atualização, porque hoje em dia ninguém mais usa o hangar. Pode ser que traga um ar novo e incentive a gente a voltar a usar. Além dessas novidades, também no dia 13 vai chegar algumas atualizações que o pessoal da comunidade pediu pra Rockstar. E não é que depois de muito tempo, finalmente eles ouviram a gente? E falaram o seguinte: com ainda mais uma atualização repleta de ação GTA Online, incluindo novos eventos aleatórios e uma novíssima SMG tática, perfeita para disparar enquanto dirige, contra o relógio diário e muito mais. Uma nova SMG para atirar de dentro do carro vai ajudar muito. Todo mundo já cansou da mesma arma que você consegue atirar de dentro do carro, então uma novidade é bacana. E os eventos aleatórios agrada todo mundo, e geralmente sempre tem um easter egg novo nesses eventos. Vamos aguardar para ver o que vem de novidade e ver se a gente consegue descobrir esse easter egg. E finalmente a parte da atualização que a Rockstar fez, que são melhorias que a comunidade pediu. Ao ligar para Moro Seguros, você pode pedir todos os veículos destruídos de uma vez só. Uma opção alternativa de controle de corrida: mantenha o botão pressionado para correr. Será adicionada ao menu de configurações. Etiquetas de descrição personalizadas para garagens, para ajudar a localizar rapidamente seus veículos. Atualizações para o criador para incorporar adereços adicionais. E opções de clima, incluindo neve. Tudo isso daqui a gente sempre pediu e pelo milagre de Deus vai vir agora para o game. Vou dar um destaque enorme aqui para a melhoria de correr com o personagem e não precisar ficar apertando várias vezes o botão. Desde que eu conheço o GTA Online, isso daqui é uma das coisas que mais me irrita na gameplay. Não tem sentido nenhum você ter que ficar apertando toda hora o botão ali para seu personagem correr, e se você para de apertar
tá na sequência, ele para de correr. Então é uma coisa muito chata que eu também já vi muita gente reclamando disso. Mas agora finalmente vão arrumar e vai ficar uma gameplay mais fluida. E no final do boletim da Rockstar, eles destacaram novamente que essas mudanças são feitas pelo feedback da comunidade. Por isso, pessoal, que eu sempre falo pra vocês, é importante a gente reclamar do que não tá legal no game. Mesmo que demore muito, como demora as coisas na Rockstar, agora a gente já sabe que eles estão vendo e teve efeito para melhorar esse jogo que tanto amamos. Enfim, a gente tem muita coisa nova chegando no GTA Online e espero que isso daqui seja o suficiente para dar um ânimo pra gente continuar no jogo até chegar o GTA 6. Eu também não acho que vai ser a última DLC que tá chegando, mas provavelmente é uma das últimas DLCs. E geralmente quando chega nesse nível é bom a gente preparar, porque provavelmente vai ter uma nova pista para o GTA 6. Então vamos aguardar, né? Quem sabe aparece alguma coisa legal. Por enquanto é só isso, pessoal. Muito obrigado pelo carinho e atenção de todos vocês. Provavelmente está aparecendo um vídeo novo aqui para você assistir e continuar no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima.